boa noite a todos. Duas palavrinhas apenas. Muito obrigado. Foi esta a forma que encontramos de festejar o 5º aniversário da elevação de Elvas a Património da Humanidade. Obrigado, Sofia. Obrigado, Carlos. Obrigado, maestro, e esta magnífica orquestra. É a produção, caralho. Muito obrigado. Orquestra Ibérica. E obrigado a todos vocês. Espero que tenham gostado. Obrigado. E muitos parabéns. Thank you.